que eu queria muito... Oxe, dá um beijo em mim. Você sabe onde que fica o terminal? É... Sabe onde que eu posso encontrar um... Moça, eu tô meio perdido aqui. Eu tô meio perdido aqui, não sei se você pode me ajudar. Eu tô precisando de alguém que... Obrigado. Que linda. Moça, você sabe onde que fica um restaurante japonês por aqui? Restaurante japonês? Então, aqueles que tem... Que eu posso encontrar um. Oi, moça, eu tô procurando alguém aqui que possa. Possa? Vai retribuir? Posso, colega. Moça, licença um minutinho. É que eu não sou daqui. Você sabe onde eu posso achar uma loja de lingerie por aqui? Ah, tá bom. Obrigada. Moça, por favor, por acaso você não conhece algum lugar que eu já subi, desci 3 vezes, não conheço nenhum lugar que... Não vai retribuir? Ó. Moça, sabe onde tem uma autoescola por aqui pra eu... Autoescola? Aqui à direita, aqui. Você subindo aqui, você já vai encontrar. Tá bom, obrigada. Faz favor, você conhece um pouco aqui no centro aqui? Conheço. É que eu tô meio perdido aqui, que eu queria muito. Oxe, dá um beijo em mim. Um minutinho, é que eu não sou daqui. Você sabe onde tem uma loja de lingerie por aqui? Aqui pra cá, certo? É... Tá? Moço, licença um minutinho? Posso falar com você um minutinho? Você sabe onde que fica o terminal? É... Moço, você sabe... Moço, sabe onde que eu posso encontrar um... E essa aqui a gente distribuindo beijinho. Eu falei assim, meu, é golpe. Eu peguei minha carteira e falei, aí quando eu vi esse menino, eu falei, ai, ele vai passar. Não, o nome do nosso canal é Na Sargenta, que a gente faz várias brincadeiras. Ah, conhece? Meu marido bom. É fã. Ah, que bom. Porque a gente tá acostumado aqui também, porque cuidado de programa. Sim, também passa pela cabeça, né? Ixi, já tá querendo ganhar de boa. Nossa, no lado de serviço. Que céu, que susto. Oh, Jesus, amada. Nossa, moço, meu coração. Eu falei, meu Deus, ganhei essa mulher mandando um beijo. Ó, a gente tá gravando. É uma pegadinha, a gente tem um canal que chama Na Sarjeta e a gente grava essas pegadinhas, mas é tudo pegadinha tranquila, pegadinha do bem, não tem nada de mal.